Vou de casa. Olha o seu Bruno. Bom dia, Maria. Tudo bom? Tudo bom. Como é você? Tudo bem, meu Deus. Beleza? Pode entrar. Com licença. Seu Mariano tá aí? Tá ali também. Vou contar a história. Cadê? Cadê a turma? Tá aí, comigo. Ah, estão aqui fora. Hoje tá longe. Hoje não sei não. Ah. Ah, ah. Que bom, sim. Tá almoçando já, Bruno? Ah, senhor. Nunca vendo. Tudo bom, rapaz? Conversando, né? Oi, seu Mariano. Bom dia. Bom dia, senhor. Tudo bem? Tudo bem, senhor. Bom dia, bom dia. Bom dia. Prazer. Meio se arrastando, mas tô indo. Meio se arrastando? É. O senhor não tinha bengala antes, não, né? Não. É. Agora eu já fui mesmo, fui ali procurar um bicho que mordeu dois marecos. Mas tô na hora. É? Esse cordão eu fui olhar. Que bicho será que é? Eu tenho que dar atenção, né? É. Que bicho será que é? Achou uma caranguejeira, sabe o que ela achou lá? Caranguejeira? Será que foi isso? Não sei, pode ser, mas... Um pouco cobra, né? Legal. Obrigado, Maria. Obrigado, obrigado. Eu tenho muito medo de bicho. Aí. Lá. E tá no guarda aí. Sei. Tá bom. Tomar um café, Chico? Obrigado. Não, eu já acordei cedo. Tchau. Eu já acordei cedo, já acordei umas 5 horas, já fiz tudo que eu tinha que fazer, já enchi a barriga. É. Eu falei, você tem que enfrentar aquela estrada lá, porque deve estar um barro e tava mesmo, viu? Nossa senhora, rapaz, com sabão aquele negócio lá. Quero ver pra eu voltar. Ô Bruno, o que você tá comendo aí? Conta aí. Virado de banana com queijo. Virado de banana com queijo. Eita, isso aí é bom. Isso aí é virado de banana com queijo, né? Vai pra ele também. Não, não precisa fazer não. Eu já tô com a barriga cheia. Mas o senhor quer também, mano? Vai lá. Isso aí é farinha de milho, banana e queijo. É. Não tem ovo aí, não? Não. O amarelo é só da farinha. E um café bem doce, né? E eu gosto de café doce. Ô Bruno, faz um ano que eu vim aqui, né? Faz. As goiabas estavam no pé, agora tá de novo. E as pamonhas? Fizeram pamonha esse ano? Esse ano não deu nada. Esse ano deu show, rapaz. Ah, deu? Não deu? O bicho não pegou, mas o... Ficou tamanhinho assim... Ué? Mas por que será? Esse ano foi bom de chuva, né? Foi. Por que será, seu Mariano? Não sei o que aconteceu. Ei. Ué, o bicho matou? Ah, que isso, Maria. Matou o marreco mesmo. Matou, enxuga. Pera, tirar aqui. Enxuga a garganta. Nossa, mas foi de ontem pra hoje? Agora, cedo. Agora na hora, vai tratar o corpo. Cedo? É, agora foi tratar do corpo. Aqui, ó. Ele estava magoando barranha, então pô, deu um grito. Ah. Já morreu. Matou, ah, deu. Agora difícil arrumar outra. Agora eu acabo com a outra. Arrumou o quê? Matou, matou o quê? O matou o casal. Ah, o casal. O marreco e o macho. Mas vocês não tinham um monte, não tinha 200 aí? Vendeu tudo? Morreu mais da metade. Morreu de uma hora pra outra também? Morri assim, não mais achava morto. Aí. Oi. Aqui a porta criou 8 leitões. Agora eu acho que eu porque tá morto. Mas o bicho tá lá, uma cobra demorando lá, né? Você acha que é cobra? O seu Mariano tá falando que pode ser aranha, né? Aranha, a menina matou. Mas não tem marca de nada, Maria? Não tem nada, se não procurou. Mordeu a cabeça, matou tá outra. Tá inchada a cabeça. Ah, a cabeça tá inchada? Tá. Eu não tenho a cabeça grossa. Mas pra morrer rápido assim, que bicho que mata rápido assim, cobra. Cobra? Só se for uma cobra. Cobra, eu não sei, mas ainda vou, na hora que tiver esquentar o sol, eu vou chamar o marido que a mulher tava aqui e vou mandar ele tirar tudo que ela tranqueirada e jogar fora. Ah, porque pode ter escondido no meio da tranqueirada, né? E já matou 3 leitão, a veiga fora criou, é. Mas aí vocês não comem esse leitão, né? Não. Cês é novinho. Fica uns 8 dias, eu acho. Ah, é muito novo. E se comer, mata ele também, né? Então, pode ser que tenha veneno, né? E esse marreco aí vem pra comer, ele joga fora. Que dó. Que gordo que tá, né? É. O pior que... Ah, podia fazer pra experimentar, né, Bruno? O pior que agora... Não matar engorda. Agora tem outro aí, eu vou dar um jeito nela e... Ô, Bruno, nós vamos ver a... É Dona Lourdes o nome dela, né? É Dona Lourdes. Você vai esperar fazer a digestão ou nós vamos lá? Não, pode ir. Vamos lá? Eu devo estar esperando. A digestão não vai completar, hein? Você quer acabar? Não, vamos contar a história pra ele com o Bruno lá? História do quê? História de assombração. De assombração? Quem vai contar? Eu vou, já fui assombração. Ah, é? Quando? Esses dias agora? Não, faz tempo. Não, faz tempo. Faz tempo? Então vamos contar. Ainda. Assombração tem prioridade, entra na fila. Passa, pula a fila. Eu fui na casa de um colega de noite. Eu toda a vida eu andava de noite, né? Fui lá, fiquei batendo papo e brigando,
e subi. Ele falou assim, você vai ver o padre em cima hoje. Eu fui lá e não disse, rapaz. O padre já tem que ele tá, foi embora, ficou só ele e foi embora. Rapaz, a luz dava claro. E tinha um gado assim nos capinhos duros. Tá alumiando aqueles piscavam com a luz assim, com a luz, né? Daqui a pouco eu vi que desceu, rapaz. Um padre, um trinho assim, que eu ia pra igreja lá. Desceu e ficou bem no trinho onde eu ia passar, cara. Eu falei, ah, agora tô roubado. Eu tava na aguinha lerda, a égua virou um curis, cara. Lerdo que era. Falei, ah, agora tô morto. E ele saiu assim, de tanto. Eu ficava meio aqui, como é que eu ia fazer? Ele saiu assim, ó. Encostou lá de baixo. Mas ficou dentro do trinho, só virou o corpo assim, né? E eu passei. Quase que a égua bateu nele. Mas era. Tava noite de lua? Noite de lua, claro que era um dia. Ah. Daí a égua pulou um barranquinho que tinha assim, saiu pra cima. E eu desarquei o corpo assim pra lá de cima. Eu falei, se eu ficar pra baixo, vou bater nesse danado, né? E saí e vim embora. A égua correu tanto, tinha uma porteirada pra abrir. Eu não abri uma porteira, cara. Como assim? Não sei, que acho que é Deus que abriu, né? Só pode, porque eu, vários de porteiro de empurrar, tinha um que tinha um de enfiar assim, ó. Enfiar o pau lá naquele negócio. E eu cheguei na casa do pai. No galope. A égua mais correu tanto que a égua é lerda. Mas a égua que tava com medo era o senhor? Ou os dois? Eu e a égua. Os dois. Eu e a égua. Você tinha quantos anos, Mariana? Ah, esse tempo eu tinha uns 20 anos, acho. 20 anos, é. Novinho. Mas e daí? Por que esse padre estava reinando ali na região? Como não, que ali foi um coisa, companhia jesuíta. Sei. Que você viu falando, viu? Já. Então, eles vieram ali tirar o ouro. Ah. Ali até agora tem um posto de ouro lá, né? E eles vieram ali para tirar o ouro e veio a polícia. Aham. Uhum. Que a polícia veio e arrasou com tudo, né? Ah, a polícia acabou com eles. Matou tudo. Ah. Daí eles pegaram aquele, enquanto tava aquilo, eles pegaram, eles já estavam no barris de um barrisão assim, que estava cheio de ouro, né? Eles pegaram e empurraram na ladeira abaixo, caiu dentro do poço lá. Ah, e ficou perdido ficou de ouro. Ficou lá assombrando até hoje lá. E ninguém tira. E o senhor tentou mexer no poço lá para ver se pegava ouro? Já foi gente lá. Mas o senhor não? Não, porque. Tem até um compadre meu, um conhecido meu, que mora pro lado nosso lá. Foi lá e foi em três. Daí ele falou, não, vocês tiraram, vocês tiram. Mas vai ficar um dos seis aqui. Volta dois só pra casa, um fica. Daí eles falaram, mas qual que ia ficar, né? Não sabia qual que ia ficar. Eles falaram que sabia, vamos embora, vamos desistir disso. Porque se soubesse que algum companheiro dele que ia ficar, os dois iam embora, ficavam e tiravam o ouro, né? Mas ele não sabia qual era. Daí eles falaram, vamos embora, vamos largar a mão disso. Tá bom. E já foi mais gente lá, não consegue, né? Não. Mas não tiro. Mas onde que é esse lugar, Zé Maria? É lá rodando do peixe abaixo. Aham. Lá onde tem uma pedrona assim, ó. E... Dá direitinho pra mim que eu quero dar um pulo lá. Só lá. Pula lá ou pula fora? Não, eu quero ver se tem esse poço mesmo lá. Bonito. Eu tá bom. É a história do tatu. Tem mais história? Depois, nesse lugar mesmo. Ah. Tava eu e um sobrinho meu. Ele tava trabalhando para baixo. E vem vindo, rapaz. Era cedo essa hora, umas 7 horas. Ele sempre andava com o cachorro junto. Cachorrando assim. O cachorro pegou a corrida. Bastando o cachorro, pé. E ele falava assim, vai naquele carreiro lá. Eu saí só o cachorro lá. Ia correndo dentro do Arthur e voltava no mesmo lugar. Saía preso, só o cachorro também. Ele falou, lá embaixo tem um carreiro em frente da pedra lá. E aquele carreiro ela tem que sair lá. E eu peguei um cabo com a tambu, que ele tinha cortado no mato lá. Esperei. Falei, mas claro que é um dia. E eu falei, eu quero rachar essa paca no meio hoje. Quando chegou em frente meu, pulou assim na frente meu, assim, ó. A paca. Mas a paca de ouro, cara. Era ouro puro. Se eu desse a burrada nela, ela tava rica. Catava tudo aqueles ouro, mas. Que ela pulou longe de mim assim. Ah, não deu, não alcançou. Não deu pra dar burrada. Eu gritei pra ele.
A paca passou aqui. Depois que chegou em mim, eu falei, paca o que, rapaz? Uma paca desse tamanho de ouro purinho. A coisa mais linda que tinha a paca. Mas ela brilhava ou era só era de ouro? Como que era? Era ouro puro. É? Era ouro puro com a paca. Ela fez isso aí só pra mostrar pra nós que o negócio não era certo, né? Aham. Uhum. E nós fomos lá em cima da pedra ainda, velho. Vai assombrar, nós fomos lá ainda. Essa hora, a hora que o cachorro começou a correr, já era umas 7 horas. Essa hora já era umas 10 horas da noite. Nós vai pra lá, vem pra cá e não saía pra nós, velho. Uma paca, coisa linda, bonita. Mas ela sai, eu vi que você. Oi? Se ela sai, pra mim, se ela sai, pegava, né? Daí eu pegava metade do... Ô, seu Mariano, mas isso não era na quaresma, não, né? Eu acho que não era, né? Então, porque na quaresma não pode, né? Não pode, mas lá tem mesmo. Acho que tem agora. É. Tem. Do tatu também era lá? Não, do tatu era pra cá, na outra caçada. Ah. E assombração também, cara. O uniforme caçar eu e meu irmão. Ele já morreu há tempo. E deu um chuvão, rapaz. E nós lá, cavocando tatu. E ele que quando pegava um tatu, ele tinha que matar mesmo. Daí ele falou assim, ah, descobri a costa dele agora. Ele falou, aí é daquele tatu porco. E eu tava sujo de barro e ele tudo. Ele limpou a minha costa tatu assim, ó. E tinha um faconzão assim, enfiou. Faconzão. Ah, tá aqui. Agora ele tá perdido. E enfiou a faca no tatu, ó. Quê? Não entrava o jeito de uma faca. Mas por onde que via a faca no tatu? Porque cima é duro. E né? Tem uma rusga assim, ó. É entre o casco e a parte de baixo? Metade pra frente é casca, metade pra trás é casca. E tem uma ruda assim, que nem uma costela assim no meio, né? Sei, ali dá pra enfiar a faca. Dá, mas lá não foi. E ele foi, ele falou, não, mas a faca não entra. Eu falei, entra assim, pera lá. Põe a faca aí, ó. Ele põe a faca assim, facãozão. E eu peguei o enxadão. Enxadãozão, e bati em cima do cabo da faca. E ele segurando a faca assim, eu falei, segura bem embaixo, que é pra acerrar, né? Eu bati bem em cima, assim, no cabo da faca, rapaz. Foi só que eu bati, vou dizer pra você, mas deu 14 de fogo no tatu. E ele falou, mas que negócio é esse? Saiu fogo. Eu falei, vamos lá, gramandista. Ele falou, não, pode segurar uma pedra. Limpou de novo, o tatu cavocou montando, limpou o tatu de novo, ele é teimoso mesmo. Meu irmão era teimoso. A qual irmão que era esse aí? É o primeiro dos irmãos, o Dito Lourenço. Uhum. Daí ele limpou outra vez. Agora você capricha bem. Capricha rapaz, bem. Rapaz, ele limpou lá e copou o facão. Assim, um puto facãozão grande que tinha, né? Eu falei, se eu bater... Mas bati com força mesmo, cara. Suspendi o enxadão lá em cima e sortei. Em cima do cara da faca. Puta que pariu, é daí que saiu fogo. Mas da onde que saiu o fogo? Era do tatu? Do tatu. Do tatu? Do tatu, mas isso aí era uma meia-noite em ponta. Essa hora. E não fazia barulho nem nada? Não. E aí, o que vocês fizeram? Daí eu falei pra ele aqui, vambora. Vambora, que esse negócio aqui não tá certo, não. E falou, acho que convém mesmo. Eu falei, vambora, larga um disso. Desistiram do tatu? Desistiram, rapaz. E depois eu fiquei com medo de caçar tatu, que nem ia caçar mais também. Eu nunca mais foi caçar? Não. Mas vocês caçavam outros bichos também? Já caçava o que dava na reta. O que desse na reta, vocês caçavam. Esse tempo não era proibido caçar. Não era proibido, né? Mas... O que quiser matar o ouriço, matar o raposo, matar o que caísse na reta. Tá, mas vocês comiam? Raposo, né? Comia tudo. Comia tudo? Comia. Ou comia aquele macaco também, não? Macaco, não. Ah, então não era tudo. Então não era. Gambá também não comia? Comia? Gambá. Gambá, se não tivesse matado nada, o gambá também ia pro peito. Traçava o gambá. Não, e a carne melhor que tem, é. Então, mas diz que tem que tirar uma glândula dele, né? É, tem um... Um fedorzinho, né? Que tem uma que tirar. Língua lá, não sei o quê, né? Tirar o pelo na água quente e ficar limpo, branquinho. E fale, como é que você fazia a carne dos bichos? Ferventava, depois não fritava. Fritava. Mas ficava bom demais. É. Não é comia aquele que você lambia o peito. Não, não tinha jeito. Mas vocês comiam no mato mesmo ou levavam pra casa? Não, levavam pra casa. Lá nós morava eles, moravam assim em frente e assim, nós tudo, né, pra casa do pai era no meio, nossa, uh-huh. A minha pra cá, o dele pra cá. Tá. Nós limpava lá, matava a caça, repartia com o pai e com a mãe lá. E o resto nós dividia.
Um dia não foi caçar tatu, mas é outro tatu. Matemos 13 tatu, cara. 13? 13 tatu. Nossa, é mas vocês intocavam ele com o cachorro, é isso? Não, era um dia de lume e tinha caído de sá. Sei, ah, tá. E tinha um queimadão que puseram fogo no pato do Chico Nogueira lá. Mas tinha tanta tatura, mas depois não é parinho porque comer também. Que era muita. Era demais, né? Daí ia matando assim, indo pra frente, largando assim. Dois, três no lugar, dois, três no lugar. Esmola demais, o santo desconfia, né? É, desconfia. Foi embora. Vambora. Daí foi pôr no saco. Ah. Mas deu meio saco de saco farelo assim. Nossa. Deu 13 tatu. E pra levar aquele, né? Tava eu. Pesado, né? E ele e um primo meu, que morreu há poucos anos. E tinha força. Mas nós não carregávamos aqui no bar lá em cima, tinha que trocar. Porque era pesado. Pesado demais. E pra limpar o tatu, como que faz, seu Mariano? Tira a casca dele. Tira a casca por esse lugar que você falou, esse entremeio mesmo? É. Você vai indo pra parruz, ele vai limpa, fica limpinho assim. Uhum. E aí tem minha mãe, mulher sacudida, a minha mulher também. E elas sabiam limpar? E a mulher do marido também, tudo morava pertinho, então foi limpar tatu. Nós chegamos, tomamos um banho na água fria, que não tinha sistema, lá tinha um bicão d'água e um colchão assim. Vocês tomavam banho dentro do coxo? Dentro daquele colchão na bica d'água. Sabão de cinza, não era? Sabão de cinza. Sabão de cinza. Era, não tinha. Mas vocês tomavam banho, vocês não tomavam banho pelado, vocês botavam a cueca, assim, coisa, né? É. Ficava só de quatro tomar banho. E as mulheres tomavam banho nesse lugar também? Não, eles tomavam na bacia. A mulher era bacia dentro de casa, dentro, né? Dentro de casa. Ah, os homens lá fora. Não, nós chegávamos no serviço e já tomávamos banho lá. Gelado mesmo. E tarde da noite. Eu não sentia água fria também. Não sentia? Não. Não precisava tomar um golinho antes, não? Pra... Não, não, eu não tomo, nunca tomei. Nunca tomou? O meu irmão tomava, mas eu não tomava. Só não tomava? Não, eu nunca tomei, eu não sei o gosto disso, não. Aham, uhum. Você não sabe o gosto? Não. Nunca botou na boca? Nunca. Nossa, mas nem que... Nem pra provar, pra ver se que se era ruim ou era bom. Que opinião que você tem, hein? Mas não. Por que? O pai que falava pra não fazer isso? O pai? É. O pai tomava a baleia. Ah. O velho ia pra ver e caía. Sabia que ele aprontava. Então o senhor não fez por causa que o senhor via o estado do Nossa, seu pai, né? É. O meu irmão também bebia e brigava. Aham. Uhum. Ah, então o mau exemplo já foi bom pro senhor, não, né? Não, eu sentia que ele era errado. Entendi. Nunca bebi. E não bebo até hoje, a turma não vou em bar. Nem cervejinha não toma? Vinho, vi dá na vontade uns tempos, assim, eu tomo um golito, ó. Aham. Uhum. Mas só um pouquinho também. É, na refeição. É, fora disso eu não tomo. Legal. Ô, seu Mariano, o papo tá bom aqui, mas nós temos que entrevistar a dona Lourdes lá. Tá bom. O seu neto até já fugiu daqui, ó, sumiu daqui. Mas vem um dia cegado aqui comer alguma coisa, né, aqui, ó. Vem, então só o Bruno chamar eu. Eu venho. Deixa eu filmar as galinhas enquanto o Bruno não aparece aí. Filmar uma reca. Tem um porco filmar? Agora tem um porco bonito. Tem porco bonito? Tá lá no esquerdo. Ô Bruno, vamos lá ou quer filmar os porcos primeiro? Que sabe, vamos lá filmar os porcos, aproveitar que não tá aqui, né? Não sei, se o senhor convidar e tiver comida boa. Vai fazer comida boa, Maria? Vai. Marreco. Vamos fazer, vou comer esse marreco, vou comer. Eu testo pra vocês. Eu testo pra vocês, eu não tenho medo, não. Não, que isso. Tem galinha limpa. Tem galinha limpa? Tá bom. Tá bom. Gente, mas o que você acha que é essas coisas que estão morrendo, Bruno? Ah, sei lá. Meio esquisito, cabuloso isso, né? Você viu as coisas na sala lá? Não, que eu, não, eu passei pela sala... Ali que você veio aqui, tá tudo bagunçado o quartinho. Ah, agora tá bonitinho. Ah. Agora eu arrumei os arranhamentos. Nossa senhora. Bruno caprichoso. Tá bonito aqui. E aí, o que mais tem aqui? Quanto você tem o quê? Vai... É arreio. É tudo arreio? É tudo arreio. Mas por que você tem tantos, Bruno? Ah, vai piando, barganhando, vai ficando. Ah, eu sou barganhista, lógico. É. Esse aqui eu barganhei ontem. Eu fui pro São Francisco a cavalo ontem. Ah. Aí tava voltando, um rapaz parou no caminho. Tá, desce aí, tem um arreio pra largar pra você aí. É aí mesmo? Eu tava com uma faca. Eu disse, ah, vamos barganhar nessa faca aí. Falou, volta quanto? Eu falei, voltando. Eu falei, leva, é seu. Levou. Ô, Bruno, você sabe que eu tava falando do seu, o cara falou, ah, não conheço. Daí ele falou assim, ah, é o neto do seu Mariano, aquele que gosta de fazer a barganha? Eu falei, esse aí mesmo. Você já tá conhecido, viu, cara? Ninguém conhece. Já tá conhecido. E isso aqui tudo, o que é? Estribo? É estribo,
coisinhas mesmo. Nossa, tipo, que legal. Olha aqui agora que eu tô vendo. É que tá meio escuro, né? É que tá escuro. Não, mas dá, olha, veja como fica legal. As correntes de bardear leite na cangaia. Olha, isso aqui é corrente de bardear leite, cara. Olha que legal. Botava na alça do latão, isso? É, ponhava na argolona mais grande e colocava na cangaia. Na cangaia. E ia um gancho pra cada lado e ponhava na alça do latão. Isso, é, um gancho pra cada lado. É. Que legal. Nossa, precisava tirar um dia pra você mostrar essas coisas. Isso aqui é o quê? De ferreiro? Isso aí é de mochabezerro. Ah, é de mochabezerro, pode crer. Ele esquenta, ele deixa avermelhar e põe... Eu já vi fazer isso, é. Aqui, ó, essa... Como se chama? É tenaz isso aqui? Qual? Esse grande aí? É. Esse aí é de cortar casca de cavalo. Cortar é truquês antigo. Truquês, é isso aí. É faieira. Faieira. Isso aqui você conhece, né? Conheço, conheço. Isso aí é pra botar no cavalo pra ele mexer o engenho, né? É, põe na carroça, pra carroça. Ah, na carroça também? É. Serve. Legal. Lá dentro tá trai. Tem mais trai lá dentro? É, lá tá peitoral, depois trai de argola. Você vai aumentando seu museu, né, de coisa aí. Tá aumentando. Você conhece o Lô? Lô? Já viu falar? Não conheço o Lô. Ele mora aqui e traz a serra aqui. Ele é berganhês também? É. Tá bom você ir lá na casa dele. Vamos, a hora nós vai. Ô Bruno, você me indicou as melhores pessoas, viu? Foi muito boa essas indicações. Ia. Porco gordo. Ai, ai, ai. Esse aí tá na fila já pra matar? É, tá enxertada essas duas. Ah, é porca. É porca. Tava, o Rui tava com cachaça que ia castrar pra matar. Ah. Mas daí vendeu. Vendeu. Acabou vendendo. Né? Quando vocês matam, vocês fazem carne de lata? O que é? Não, põe na geladeira mesmo. Põe na geladeira. Põe na geladeira. Aí tem mais porco, não? Tem um cachaça lá e dois leitão. Aquela meia ali lá, ela mata ela. Sabe de passo. Ah, é? Vai matar pra comer ela. É. Mas vai matar pequena assim? Ah, mata. É? Mas não compensa esperar engordar mais. Ah, o javali demora muito. Ah, ele demora mais que o branco. O javali não demora. Aqui você falou que tem um cachaço? É, tem um cachaço. Carioca. Chama carioca? É. Carioca. Que engraçado, porque a Alexandrina ganhou um porco assim e veio do Rio de Janeiro, carioca. Não sei se você assistiu o vídeo que eu botei ontem. Eu vi lá o negócio do porco. É, o porco escapou, rapaz. O Valdomiro fez um chiqueiro baixinho, o porco escapou. Ah, tem que ser alto assim, né? Escapa mesmo. Escapa, é. Eu não sabia que porco pulava essa altura, não. É agora que eu tô vendo a altura do seu aqui. É, tem que ser alto. Não dá pra ser baixinho, não. Não, tem que ser alto, não, pô. Olha, a chuva não tá dando trégua, hein, não, rapaz. Hoje tá bom pra roçar passo. É, hoje tá bom pra roçar passo mesmo. Se a chuva não apertar, né? É. Filmei a porcada. Seu Mariano tá almoçando também já, né, seu Mariano? Vamos comer? Obrigado, não. Vou fazer a galinha gorda. Vai fazer a galinha? A Maria despendou uma meitada aí. Legal, eu volto daqui a pouco então. Tá. Volta mesmo. Volto com fome. As coisas que as coisas dentro da casa. Tem um pouquinho de vendendo, barganhando algumas coisas, diminuo. Olha só, o cara barganha isso também. Ô Bruno, você ganha dinheiro com isso ou você troca, vai trocando? Ah, algum negócio ganha. Alguma coisa? Algum é trocado só. É. Esses dois aqui, quem que é? É o Rô, tá bom. Ah, é o seu Mariano? É. Com a esposa. Aqui é essa tesoura antiga. Nossa, é tesoura do quê? De tosa? É, de tosa. Tesoura tem mais de 100 anos. Cara. Então, isso aí é relíquia. É, essa aqui eu ganhei do rapaz. Eu fui na casa dele e falei assim, ó, vou dar esse tesouro pra você. É. Aí você vai, não vai dar e não vai vender pra ninguém. Vai ficar com você. Você fica o resto da vida pra você. Eu falei, é, pode dar então. Ah, eu não aceito coisa assim, não. Eu sou louco pra passar assim, as coisas pra frente. Isso aqui era do meu avô. Eu vou dar pra você, era do meu avô. Até quem deu no meu tá do Zé Branco. Uhum. Parente nosso. Esse aqui era do meu avô, Gabriel Buta. Gabriel Buta. Legal. Vamos lá então, filho? Vamos. Aqui é esporte antigo. Ele quer mostrar, né? Quer mostrar. Isso aí que material? É ferro? É ferro. Essa aqui é mais antiga. Tem de alpaca isso aí, não? Tem. Aqui não tem. Eu andei vendendo tudo as coisas de alpaca aqui. Você vende quando você precisa de grana? É. As alpacas eu vendo tudo, não gosto de ficar muito de valor, não. Ô Bruno, e a escola? Você tá indo, não? Ah, meio daquele jeito. Tá meio, mais ou menos. É, a estrada tá ruim, Tá ruim, não dá pra ir, tem que esperar. Então tá bom.
Vamos lá, dona Lourdes, vamos. Então? Até já, Maria. Hoje eu levantei 3 horas. 3? Eu levantei de 3 horas. Tirar leite. Ah, você tá tirando leite ainda? É, tirei pro meu tio lá embaixo. Ah, você tá tirando, né? Pro tio. Legal. Eu levanto 3 horas, vou lá, tiro leite, arrumo lá e volto. Cuidado com o coico pra cima. Mas daí você não dorme? Não, eu durmo no meio do dia só. No meio do dia você tá tirando soneca, um pouco, né? Depois. Legal. Quando é lá pra 7h30, 8 horas, eu tô dormindo. Tá bom. É, então você já. Era pra você estar dormindo agora, então, né? Não, mas é mais tarde. Então tá bom. Pois vamos não. Lá, dona Lourdes, então. Quebra-corpo. É, o quebra-corpo. Eu nem me sorteio, ele tá enchendo, ele fica enchendo o saco. Oi. Sarei, cachorro. Tope! Deixa ele. Você tá conhecendo eu, né? É. Tá conhecendo. Eu gosto de ficar coçando ele. É. Mas todo cachorro gosta de carinho, né? É? Bom dia, dona Lourdes. Bom dia. Muito prazer, sou o Chico Abelha. Ah, Chico Abelha. Chico Abelha. Abelha, saia voando. Eu saio voando para encontrar as pessoas para entrevistar. Eu vim voando lá de São Francisco, dona Lourdes. Hã? Eu vim voando lá de São Francisco. É, é porque onde... a estrada não passa, porque tá muito cheia de lama, né? É. A estrada tá fogo. Disseram que a senhora faz umas peneiras, uns balaios aí? É, vamos entrando para dentro. Com licença. Meu trabalho tá arrumado, tá tudo aí, mas... Nossa, tá que bonito. Tá tudo puxado o fogão, ó. Olha. Oi. Mas o fogão virou armário, então, ele, né? Ele virou armário. Esse armário, porque funcionava de acender, não, né? Hã? A senhora não liga ele? Não, acende... eu faço pra quando faço alguma coisa de... Vai cozinhar bastante, aí eu faço aí. Aham. Uhum. Mas no contrário, não faço não, olha. Ah, e aqui que a senhora trabalha? É, aqui é o meu trabalho. Olha que beleza. A minha piscina. Mas a senhora pinta isso aí depois? Não, eu pinto a taquara. Pinta a taquara? É, aí depois eu teço elas aí, cada um do jeitinho. Uhum. Porque pintar depois fica ruim, né? Eu falei errado, a senhora primeiro pinta a taquara e depois tece. É, eu pinto elas taquara, já tem pintadinha lá, assim, aí eu vou tecendo. Olha, a senhora faz essa sacola aqui, essa cesta, né? É, essa aí é a cesta. Cesta. Essa aí tá terminando ontem. Sabe? Isso aqui é o quê, esse aqui? Esse aqui? É. Então é um produto que a gente faz. Deixa eu tirar esse daqui, eu ponho tudo aqui. Esse aqui também eu faço peneirinha. Olha aqui o tamanho da peneirinha. Nossa, que bonitinha a peneirinha. Quantas peneirinhas dessas eu já fiz? Já vendi lá. Então fica bastante. Olha lá, tem uma grande ali. Tem uma grande. Ah, a senhora tá fazendo ela grande ainda, é, né? É, tô fazendo a grande. Olha, aqui. Tem todas as etapas aqui, que beleza. Deixa eu tirar essa taquarinha assim para aparecer, porque senão é... Senão não aparece, né? É, aí ó, essa aí é a peneira grande. Aqui tem outra ali que é a tampa do... Aquilo lá é tampa de balaio? Esse aqui é a tampa do balaio, ó. Ah, eu faço legal. A tampa, uh-huh. E depois eu... Esse aqui é outra cesta aí, ó. E a senhora trabalha aqui mesmo, de pé? É. É o seu lugar de trabalhar? É, uma hora eu sento na cadeira, outra hora dando para me sentar, eu uh-huh. sento. E com que a senhora aprendeu isso, dona Lourdes? Ah, eu via nos outros fazer, né? É. Mas foi de pequena ou foi de grande? Eu já tinha uns 10 anos. 10 anos, de criança então a senhora aprendeu. Eu vi, quando eu vi a pessoa fazendo, uh-huh. aí eu, como curioso, a gente aprendia, né? Certo. Então, aí tem todas essas unhas aqui. E esse sisal a senhora usa pra amarrar as peneiras? Qual que é? Esse? É. É pra costurar, tem algum aqui? Pra dar um acabamento? É, acabamento dele na peneira. Na peneira, é, isso é. É, pra costurar a peneira. Então a gente costurava com arame. Mas fica mais bonito com sisal, né? É, aí esse aqui ainda tá sem Nossa, terminar. Nossa, que bonito esse, aí, né? Esse aqui é muito lindo. Aí, ó, essa parte acaba ali. Acaba o... Isso é muito bonito. Né? Então falta acabar essas unhas. E tenta... Aí, eu termino com essas coisas de banana. Ah, o que isso aqui é? Esse aqui é... Estalo de bananeira? É, coisinha de banana, que a gente estala a banana, uh-huh. aí seca ela pra poder... Mas a senhora destala da folha ou do talo mesmo? É, aí ó.
do talo da banana. É do talo da banana. Sai fininho, sai os grandes aí. E isso e aí assim, é forte? É, a gente vai puxando ela pra aí. Mas a senhora... A gente tira verde, põe secar. Verde. Aí depois a gente vai fazendo essa coisinha assim e vai liando, né, ó. Aí, pra fazer acabamento beleza. Assim. Aí a gente enrola nele com o jogo. Ah, pra ficar aí, bonito, né? Aí tá tudo enroladinho na cesta. Ah, isso aqui é o acabamento da cesta, aí, legal. Ó. Entendi, aí, tá. E, aqui, e esse aqui é outro cesto. Nossa, fica tão bonito com o acabamento da bananeira. É, tem cestinhos pequenininhos aí, ó. Tem de todo tamanho. E como que a senhora vende isso aqui? As pessoas vêm buscar ou a senhora leva algum não, lugar? Não, eu vou na feira. Qual feira que eu a senhora tô vai? Indo na feira, São Francisco. Aquela de sábado? É, aquele dia eu não tava lá. Ah, o dia que eu filmei, né? Não, a menina falou, ei, vó, você já perdeu. Não, mas nós vai... Eu vou falar pra ela, não perdi não, filho, vem aqui. Vem aqui, é isso mesmo, é. Ela não demora, ela passa aí que ela foi no enterro de uma menina... Aí, esse aqui então eu tava fazendo, na moça começou a fazer, ele molhou um pouquinho, mas a gente passa o cloro nele e fica limpinho. Passa cloro? É, aí eu passo o cloro tinto. Quando pronto, eu passo tudo o cloro nela, clarei e ela fica bem quente. Aí, ela a mulher comprava pra fazer ninho de gato, põe um quadrinho pro gato dormir. Pro gato dormir. Se a gente que tem... Gato em casa, né? Essa gente que tem gato em casa. Tem gente que sabe porque eu não tenho. Eu tinha um bonito que meu branquinho, ele era branquinho, mas educado, ele ficava lá na beira do estrado, eu chamava ele vinha. É. Ele tinha só uma orelha rajadinha e um rabo. Uhum. O resto era tudo branquinho. Eu não sei o que aconteceu com ele. Fez, sumiu. Fez 3 anos agora que ele sumiu. Sumiu. Caiu, putando retrato, o negócio dele, o pessoal vê, mas vive a mim. Ah, então. Não vai me deixar sossegado aqui, né? Ei, Bruno, você é fogo, né, Bruno? Esse Bruno aí vale ouro, viu? Esse menino aí é muito bom. Não vai me deixar sossegado, né, mano? Ah, meu Deus. Então, a senhora vai ficar trabalhando aí? Não. Porque ver eu trabalhar? Fica bonito ver a senhora trabalhar, fica aí, eu vou perguntando para a senhora as coisas. Um pouquinho, deixa eu... Se a senhora conseguir vou trabalhar... Mudar mais para cá um pouquinho. Trabalhar e me responder as perguntas ao mesmo tempo, né? É. Eu sou perguntador, viu? Só pergunta, né, mano? É. Vai perguntando, vai fazendo o quê? Eu vou pegar a vista ali bonita aqui da senhora, que tem, tem uma vista aqui de fora. Ali é um viveiro, Bruno, será? Era uma horta, né? Ah, era a horta, agora já... Abandonou. Não, aí é estufa, é né, estufa, de fazer... né? Estufa de ar fácil. Ah, era de ar fácil. É, mas a menina teve que ir embora por causa da sogra dela quebrou a perna. Aí parou. O marido não podia vir buscar. Uhum. Aí ela não pôde plantar mais. Entendi. Porque se ela plantasse, não tinha quem viesse buscar. Mas ela plantava na água, né? Na água. Esse era na água. É aquela... Hidroponia. É, mas dava cada enorme que só vendo. Aí ela fez outra aqui, era duas. Mas deu um pé de vento e derrubou de cá. Sim. Que é, ali, parece que tinha água no chão, apodreceu os esteios e cortou direitinho. O vento cortou, ficou os toquinhos lá. Mas derrubou ela inteirinha. Aí ela guardou as aqui dentro e vai só ficar com aquela dali. Então vamos ver o que a senhora vai fazer aí. A senhora pode trabalhar sentada também, se quiser. Naquele sofá fica bonito ali, viu? É? Só não pra senta. Mas pra mim, trabalhar sentada lá só se eu for arrematar. Ah, é só pra arrematar, né? É, só pra arrematar. Então tá bom. Então faz o que a senhora estiver fazendo outros, aí. Os outros tem que ser mais. Isso aqui pra mim, dona Lúcia, parece uma obra de arte, né? Esse aí que eu tava fazendo. Esse pequenininho aqui. É tão bonito, né? É muito fininho, né mesmo? Parece que dá pra botar num quadro e já enfeitar a sala só desse jeito aí. Acaba com as unhas. Acaba com as unhas? Ah, acaba, filho. Acaba com a unha da gente, porque tem que empurrar, né? Tem que ir chegando os buraquinhos, fazendo os buraquinhos. É muito pequenininho. Eu comecei ela e aí eu não terminei, deixei ela aqui sem terminar. Aí a senhora vai encaixando eles aí agora, né? É, vou encaixar eles aqui. O dona Lourdes, a senhora ensinou isso aqui pra alguém fazer essas coisas, não? Não, por enquanto não. Tinha uns aí querendo aprender, mas... Não levou a sério? Não levou a sério, não vieram ainda, não vieram chegar. Ah, eu não sei se eu tenho paciência de ensinar, não. Filho. Não? Ah, não. Mas se porque... a pessoa quiser aprender de olhar, também tudo bem, né? Ô, dona Lourdes, mas se as pessoas quiserem encomendar, a senhora tem telefone?
Tem. Tem? Tem. Quer falar o número? O número é... 012? É 3797-6887. Tá bom. Então eu anoto e coloco aqui embaixo. É. Quem quiser aí, conversa com a senhora. É isso aí. Daí que venha buscar aqui, né? É. Ô, dona Lourdes, como que é o nome completo seu? É Lourdes Xavier Ribeiro da Silva. A senhora nasceu onde? Eu nasci em São Paulo. São Paulo? Capital? É. Mesmo? Bairro da Luz. A senhora nasceu no Bairro da Luz, em São Paulo? Meu pai morava lá. Ah, eu pensei que a senhora era da roça. Não. Não? Nasci em São Paulo. Meu pai andava muito. Ah. Morava muito em todo lugar. Cada filho nasceu para um lugar. Por que que ele andava? Ah, porque não tinha terra para parar, né? Não tinha casa, vivia de del em del. Mas e... Onde ele arrumava o serviço, mas qual... ele juntava a família e ia embora. Qual que era o serviço que ele fazia? Ah, ele era carpinteiro, pedreiro, fazia de água, luz, de tudo. Ele fazia de tudo, ele tinha tudo em seu ofício. Padeiro. Padeiro também? Matador. Matador. Trabalhou no matador. Tudo onde ele trabalhou e tinha. Era o ofício dele. E mas seu pai era brasileiro? Ele não tinha carteira na Minas. Mineiro. Ele nasceu em Minas. Mineiro? É, no Rio na. Como é que fala? Em Juiz de Fora. Juiz de Fora. É. Ele e minha mãe era de lá. Uhum. Mas eles vieram para São Paulo. A família vieram para São Paulo. E minha mãe morava aqui nessa. Um bairro que chama Aguaçoca. Ah, sua mãe era da Aguaçoca? É, da Aguaçoca ali. Ah. Ali que o meu. A fazenda velha que tá caindo lá. Ah. Era o meu avô. Sei. Então seu avô tinha fazenda na Aguaçoca? É, tinha fazenda. Então vocês vinham de vez em quando aí? É, vinha, né? Mas a gente não morava na fazenda dele. A gente vinha pra. De vez em quando vinha? É. Mas aí vendeu, morreu, separou. Os irmãos compraram todas as partes dos outros. Minha mãe, como não podia tocar, vendeu a parte dela, então ficaram assim. É. Eu vim para São Francisco com 14 anos. É isso que eu ia perguntar, a senhora ficou em São Paulo até que idade? Nós ficamos em São Paulo, nós viemos de São Paulo com um ano e pouco. Um ano e pouco? É que meu pai mudou de São Paulo porque... Na Revolução de 32. Ah, tá. Eu lembro assim porque ele falava. Na Revolução de 32, né, mudou. Eu... Saiu de lá? Saindo de lá. A senhora nasceu que data? Já não falou ainda. Nasci em 1930. 1930. É. Então, daí vocês saíram de São Paulo e foram pra onde? Aí, saí de São Paulo e vim pra São José. São José dos Campos. É. Mas foram morar na fazenda? Eu morava nessa paçoca de baixo em cima, pra baixo, uma outra. Mas então vocês vieram morar na roça? Morando na roça, vinha pra roça. Ah, tá. Aí nós viemos pra roça. Aí dali, nós fomos pra Jaguari. Fomos pra lá pra banda de São José mesmo, mas lá em Jaguari. Já tinha represa, não, né? Não. Não ainda tinha, não. Quando eu morava não tinha represa, né? Tava lá em cima da cabeceira. E o pai trabalhando lá. De pedreiro, lá, carpinteiro? Lá nós fomos trabalhar na roça, lá nós fomos plantar. Por plantar? Era um mato virgem, ah. Que ele arrendou de uma mulher que morava em São José. Uhum. Aí nós fomos plantar lá. Aí nós colhemos muito arroz, colhemos, nós plantava arroz. Aí nós colhemos muito arroz e nessa... coisa que convenceu o arrendo, aí ele tem que mudar, porque venceu o arrendo, o outro ficou com inveja, foi lá e ofereceu mais para a mulher arrendou para outro. Ah, e a senhora lembra como que o pai fez? Ele queimou a mata, destocou queimou. E tudo? Roça, o mato é um mato grosso. Ah, não era floresta, não. Era mato grosso. Mato grosso mesmo. Daí o pai roçou, queimou? Tinha pau que a gente não aguentava passar em cima. Ah, mas então tinha formado, mato formado. Mato formado. Então o pai tirou um pouco de lenha, vendia lenha, uhum. Vendia em São José a lenha para quem fazia pão de padaria, de forno. Mas naquele tempo a turma tinha fogão de lenha em casa, tinha né? Tinha fogão de lenha que a gente cozinhava em casa. É. Então aí nós viemos para ali. Dali o pai vendeu o arroz, aí nós viemos embora para São Francisco. São Francisco? Ele juntou com um parente dele lá de Minas também e vieram aqui em São Francisco para comprar leite e fazer queijo. Ah, é? E morava onde? Que bairro? Ali... No centrinho mesmo, não? É, no começo, onde tinha uma gruta de...
Não, senhor. Ah. Pra cima assim tinha uma casona velha, grande. Agora tem um casarão lá, mas é de outra pessoa. Ô, dona Lude, eu queria saber da senhora, quando vocês moravam no Jaguari, como que era a casa? Perto de São Brás. Perto de São Brás. É. Como que era a casa lá? É de pau-pique. Lá de pau-pique. É. Coberto de sapé, não? É, coberto de sapé. Então, eu queria saber, quando a senhora era criança, do que a senhora brincava, com o que a senhora fazia? Eu nem brincava, nem trabalhava. Nem trabalhava, brincava, plantar arroz, né? Tinha que plantar arroz, tinha que colher arroz. E vinha colhendo arroz. Uhum. É arroz, né? Colhia bastante arroz. Eu lembro, né, quando meu pai plantou 460 litros de arroz, colheu 460 e pouco saco. Nossa. O arroz deu saco por litro. Um saco por litro. Por litro de arroz, deu um saco por litro. O cacho de arroz era assim. Aquele cachão que era uma beleza. Uhum. Que era uns outros. Era cacho, não tinha farelo, não tinha nada. Não, o arroz não tinha o que banar. Não tinha o que banar? É, não. Ah, porque não dava sujeirada. Não dava. O mato que se banar só foi. Então, sua barriga com a vassoura assim, você jogava o arroz e era arroz só pra cima. E como vocês batiam pra separar da casca? Batia como... no cavalo. No cavalo? É. Como que é? Explica punha, pra gente. Punha no... fincava um pau assim, punha um monte de arroz até chegar lá em cima. Aí foi, ia amarrando o cavalo. Ia amarrando, ia baixando, ia batendo, punha cinco cavalos pra bater. Você dá cinco cavalos à parte. Mas peraí, o cavalo pisava em cima, é isso? É, pisava em cima, a gente ia mexendo com os garfos. Com o garfo. É. Mexendo, batia, batia, daqui a pouco você jogava pra lá, não tinha arroz mais. Olhava no chão, tinha de um meio metro de arroz. Mas peraí, ela tinha que, deu. Mas tinha que abanar pra tirar um pouquinho de sujeirinha da terra. Não, aquele bastava você passar a vassoura. A gente passava só a vassoura assim e já. Nossa! Já foi. Punha no saco, era arroz puro. E pai vendia onde isso? Então, aí nós fomos assim, pra casa, embaixo, onde a mãe morava, e ali nós punha, tinha um terreirão. Punha. O pai fez uma tuia. Uhum. E, então, isso aqui tudo. Isso aí é pra fazer tuia pra fazer também, tuia. Né? Foi aí que a senhora aprendeu? É, aí nem fazia aquele coisa, então eu tinha 10 anos. Aí a senhora aprendeu a fazer então, trançar? Então, trançar isso aí, disso aí, eu aprendi a fazer peneira, tinha uma pessoa que fazia peneira lá, aí ensinou a fazer peneira. Mas era... Era na taquara. Mas era da família sua, que essas não, pessoas? Era não, gente de fora? Era gente de fora que estava lá também. Que ajudava? Trabalhando. Uhum. Os camaradas. Era o pai pagava camarada, então? Pagava, nesse tempo ele pagava um camarada para ajudar a colher, né? Ajudar a colher, mas... Tem muito arroz, eu lembro isso até hoje. Mas ele levava de burro para a cidade, de mula? Não, levava de carro de boi, porque ele tinha o carro de boi de vender lenha. Né? Seu pai tinha o carro de boi de vender lenha, tá? Ele tinha o carro de boi, a gente carregava no boi e levava para a cidade. Daí usava... Aí foi, então, aí não tinha mais gente para guardar na roça, ele comprou bastante saco, ensacou tudo. E aí a gente catava aquele saco de arroz de brincadeira, assim, tocava na corda e... Agora a gente não presta mais, não aguenta mais, erguei um saco e tinha 60 quilos, era 60 quilos, sabe? 60 quilos? É muita pião. Mas peraí, vocês tinham 10 anos e carregavam um saco de 60 quilos, não? 10, 12 anos, pô, eu entrei na escola, eu tinha 12, eu fui estudar depois de 12 anos, aí que nem fomos embora pra cidade, aí que eu estudei ali em Santaninha, uh-huh. aquele grupo ali de Pernambuco da Igreja, uh-huh. Então ali eu fiz a escola, primeiro ano, segundo ano, passei por... Fiz o segundo e passei pro terceiro. Sim. Aí fiz 2 anos só na escola. Uhum. Aí passei 14 anos, o pai me deixou na escola mais? Não. Pra que comer eu ia na escola? Ele não deixou? Não. Que o pai não, disse que não ia aprender pra escrever caixa pra namorada. Não deixou de jeito nenhum. É isso. Meu que... pai era esquisito. Eita, nossa senhora, parecido. Eu lembro. Aí nem vem pra São Francisco. Esse tempo que eu vim pra São Francisco. Tá. Mas tinha 14 anos quando eu vim pra São Francisco. Mas volta lá no Jaguari. Vocês tinham sapato lá naquele tempo, não? Hã? Tinha sapato? Não. Dava descalço? Descalço. Dava geada, a gente socava o pé na bosta da vaca, do boi, para ir buscar o boi para puxar lenha. É. A gente enfiava na boca para esquentar, o pé. Para esquentar o pé. Tava duro de frio assim. É. A gente tinha não. Ô, dona Lúcia, você já falou que não brincava, mas as meninas todas faziam boneca com o homem. Fazia boneca de pano. De pai, tá vendo? É, boneca de pano. Então brincava, né? A mãe fazia boneca de pano pra gente brincar, mas depois de grande a gente não brincava mais, não. Ah. Brincava pouquinho, só. Não tem, nossa. A senhora lembra o que vocês comiam nesse tempo? O que era? Sempre arroz, feijão e peixe. Que gostava peixe? Muito de pescar. Pescava muito, né? Vocês pescavam?
Né, pescava que jeito muito. Vocês pescavam? Ah, com anzol. Né? Anzol. Na beira do rio, lá já pescava peixe e dava pra né, comer. Que peixe que dava? Ah, lambari, mandizinho, aqueles. Cará. Aqueles peixinhos miúdos. Não, naquele, não tinha cará. A gente não conhecia cará, cará. Conhecia aqui. Tilápia não aqui tinha. Aqui que eu conheci cará, cará. Tilápia não tinha ainda? É? Não, naquele tempo não tinha isso, não. A gente não tinha isso, não. Então era bagre e lambari? É bagre e lambari. E não pegava aqueles pitu na beira? No é por isso que eu digo mariscar. Mariscar, né? Na beira lá tinha as agoinhas, a gente passava pra cá. Pra caçar aquele camarãozinho da água camarãozinho doce. Camarãozinho da água doce. É. A gente gostava de comer, a mãe gostava de fazer gostoso farofa. Gostoso aquilo, né? É, fazia farofa. Mas ficava tudo vermelhinho. Fica vermelho depois que esquenta, né? Mas é, vocês não tinham galinha, não criavam galinha? Tinha galinha. Então comia frango também? Comia frango. Porco? Frango a gente comia. Porco a gente tinha bastante porco. Fazia carne de lata? Carne de lata. Fazia torresmo. Torresmo. A mistura nossa era carne de porco e torresmo. É, fazia carne de lata. Fazia carne de lata. Matava o porco, né? E guardava. Cozinhava e guardava a carne de lata. Uhum. Era assim que a gente vivia. A gordura sua é... Não, nesse tempo não é só comia gordura, né? Não comia óleo. Gordura de porco. Não, eu passei para comer óleo porque eu nem mudei para a cidade. Porque aí, quando eu vim para a cidade mesmo, lá em São Francisco, eu matei um capadão e levei uma banda inteirinha de torresmo, porque a gente põe na... Corar no fumeiro, né? Sim. E assim a gente levou pra gente ir fritando. Uh-huh. Quando eu fui morar na cidade. Aí eu fui lá, comprei uma casa e fomos pra lá. Lá ele comprou uma casa pra gente morar. Aí vendeu o gado, vendeu tudo e fomos embora. Porque aí não dava mais, não tinha terreno pra ele, porque o pai dele tinha vendido o pasto. Como é que a gente ia tirar leite? Uh-huh. Ele não queria ir, mas foi. Ô, dona Lourdes, a senhora falou do óleo, né? Que você veio conhecer óleo depois. O óleo não é muito bom pra saúde, não. Eles falam, mas não é, não. Então, eu queria saber. Porque a gordura de porco, tanto que ela é gorda, o farmácia você comer muito carne gorda, torreio, por causa de fala colesterol. Mas não é, não. O colesterol é outra coisa que dá o colesterol. Porque a gordura de porco ela é sadia, ela é mais forte. Por isso que a gente é mais forte, por causa da gordura do porco que a gente comia. Então, porque, isso que eu ia perguntar, como que era lá antigamente, quando a pessoa ficava doente? Fazia o quê? Ah, a gente tomava remédio em casa. E ia na farmacêutica só, que era difícil ir médico. Farmacêutica era onde? Monteiro Lobato. É. Quem que é, o José? Laraia. Quem que era? Laraia e o Josué. Ah, o Laraia e o Josué. O seu Laraia morreu, ficou o Josué no lugar dele. Uhum. Agora também morreu. E o Benzedor? Ah, benzedor é difícil, a gente ia benzer, só pra quando o pessoal ficava com dor de barriga de bicha, negócio de lombriga. E ar, tirar o ar também, não tinha? Vento virado. É. Vento virado, ele vende com as pernas pra cima, ele desvira o vento dele. Mas e a saúde sua hoje, como que é, dona? Ah, eu não sei, eu sinto, sinto tontura, mas isso é a tontura que a gente tem toda a vida mesmo. Aham. Uhum. Tem tontura, é a única. Eu rodei aquela escada ali, ó, até na metade. É mesmo? É, eu caí aqui em cima, dali que parou lá embaixo. Mas machucou? Hã? Machucou, opa. Mas quebrado. Quebrou. Até agora não quebrei nada, não. Tem gente que cai e já quebra, mas graças a Deus, agora não quebrei nada, não. Quantos anos a senhora tem? Hã? Quantos anos a senhora tem? Vou fazer 8, 9. 8, 9? É. Nossa. 99. É mesmo? A senhora nasceu em 1930? É, 89. Nossa, mas a senhora tá muito forte. Tá nada? Ninguém fala isso, né, Bruno? Nossa senhora. 89, daqui a 2 meses. Três meses. É agosto, agosto. Agosto. Dia 8 de agosto. 8 de agosto. Ou não, 6. 6 de agosto. É. Ô, dona Lourdes, bom Jesus, só diz bom Jesus. Bom Jesus. Bom Jesus é forte. Mas a senhora toma algum remédio? Agora eu tomo. Que remédio? Tomo de pressão e agora estou tomando um para afinar o sangue, que o médico falou que... Ah, para afinar o sangue, tá. É. Só esses dois tem mais algum? Não, tem, eu tomo 4. 4? É. Para que é os pavarise. Outros? A pavarise. É, da perna, pelo chão. Uh-huh. E para... não sei porque é outro. Não sei. Diabetes, não? Não é? É, diabetes, me deram agora diabetes, não sou diabetes, mas eu acho que o de diabetes que está me dando essa fraqueza nas pernas. É? Vou parar de beber. Vai parar? Ah, pra quê? Eu acho que por causa de fazer doce, por causa de coisa de açúcar, não tem açúcar. Todo dia eles tiraram pra mim lá, deu 90 só. Aham.
Agora, para que o diabetes é de 100 e pouco, né? 200, não tem isso. Não é o caso. Aí eu vou tirar, mandar estirar o coisa que tem e tirar esse remédio aí. Mas a senhora faz doce aí? A senhora faz doce? Faço. É? Ah, eu queria ver um dia a senhora fazendo doce. Queria ver um dia você fazendo doce? Doce do que a senhora faz? Agora goiaba agora tá fazendo? Só, eu fiz um pouco só. Esse ano eu não fiz, eu fazia de uns 8, 10 caixas de doce de goiaba. É? É, bastante, mas aí... Doce de abóbora? É, doce de abóbora você faz pouquinho quando... De leite? Eu faço pra igreja quando vai fazer festa. Ah, quando faz festa da igreja a senhora faz. Aí a gente faz bastante, né? Tá. Então eles acham que eu como muito doce, não como doce. Não. Eu tenho que provar se tá bom. Mas já veio, eu acho que no dia que eu fiz uma cocada para uma festa, e eu tive que provar para ver se ela tá boa. E depois no outro dia eu fiz exame, eu acho que é por isso que deu, deu muito açúcar de certo. Eles falaram que eu tava com diabetes. Falaram, ah, não. E com isso fico tomando esse muito remédio aí. Eu acho que sim, tem hora que me dá um jeito ruim. É. Eu acho que esse remédio. Depois que a senhora começou a tomar esse remédio? É. Não tava não. Então para para experimentar, né? Eu vou parar. É. Vou parar, não vou tomar não, porque pode isso aí que tá fazendo, em vez de fazer bem, tá fazendo mal pra gente, né? Ô, dona Lourdes, então, que a senhora faz no seu dia, assim? Que hora que a senhora acorda, que hora que a senhora faz? Eu acordo, eu acordo 3 horas, 4 horas da manhã. Aí eu vejo todo dia ele passar pra ele tirar leite. A senhora vê ele passar? Passando pra ele pra tirar leite. Todo. Ah, ele vem de moto? Ele passa de moto, ele vai tirar leite pra baixo. Ah, pensei que ele vinha de cavalo. Não, de moto. Passa. O Bruno tá moderno. Ele já passa, o cachorro já late quando ele passa. Ah, aí, tá. É. Aí ele vem quietinho, vem entra por detrás, vai, põe o leite aqui, eu levanto o leite daqui na mesa. Ah, ele traz o leite pra senhora. Então a senhora toma leite ainda? É? Toma então, leite. Ah, passei a tomar. Tá tomando aquele comprado lá, vai tomar esse goiaguado não. Pra que? Muito ruim, né? Tudo a vida fui criado com leite, pra que com leite vai fazer mal? Leite não faz mal, não. É. E não faz mesmo. Tô tomando aí, não tá fazendo mal nenhum. E o óleo de soja a senhora usa ou não? Uso. Por que a senhora usa óleo de soja com tanto porco aqui na roça? É, mas aí eu não tenho porco pra matar, né? Compra é no açougue. Ah, mas é muito caro. A minha esposa compra e ela derrete a banha e usa. É? É? É. Dá um trabalhinho, mas aí fica com os corinhos, né? E... É, vou comprar os corinhos comigo mesmo. De vez em quando eu como os corinhos. E o café da manhã da senhora, o que que é? Esse café com leite e farinha, velho. Farinha? Pão. É porque aqui não tem pão, né? Farinha eu fui fazer biscoito de porvinho, igual o Marvalo murchou tudo, vou dizer assim pro cachorro. Pro fiar da mãe. Cachorro? É, porque ele murchou. Eu queria pôr farinha nele, a Maria falou, não, mãe, não precisa pôr farinha. Não murcha. Não murcha o quê? Murchou tudo. Farinha do quê? Farinha de milho, a gente faz porvinho com um pouquinho de farinha, aí você faz o biscoito, ele cresce. Ah, mas sim. Ele fica durinho. Tá. É, não murcha, né? E fica torradinho. Entendi. Aí eu não pus farinha pra fazer igual ela, no... mas tem pôr muito ovo, ah, vai muito ovo demais, não. E o ovo a senhora compra caipira aqui, não? Não, eu tinha ovo caipira, mas o cachorro começou a comer galinha, eu larguei, irmão. Mas e não compra dos vizinhos ovo caipira? Não, compra. Não? Como eu comprei no mercado, custa aquele amarelo, que ele é bom também. E horta, a senhora tem alguma aqui, não? Não. Mas nem o pé de couve? Pé do filho, né? Ah, do filho. É, o meu filho tem ali embaixo. Mas assim, uma cebolinha, uma couve, é, uma alface. É, agora mesmo vim de lá, fui dormir lá, porque a menina não veio dormir comigo, foi no enterro. Aí eu fui dormir na casa do filho. Aí ele trouxe o cedo aqui, aí eu trouxe uma abóbora, trouxe um chuchu e trouxe verdura pra mim comer. Quem que faz sua comida? Eu mesmo. A senhora mesmo? É. Que bonito, que legal. Chegou a hora do largo. 89 anos e a senhora faz sua comida. Faço. Que beleza, viu? Olha que exemplo, né? Isso. Muito bom. E aí a senhora come carne todo dia? Frango? Não. Como um dia eu como frango. Ontem eu comi peixe. Eu fui lá, peguei uma tilapa. Aí eu consegui pegar uma. Como? Onde? Aí, tem açude aqui? Não, tem um tanque lá. Não. Ah, tem um tanque? É, lá. Aonde que tá esse tanque? Lá embaixo, lá na árvore. Ah, aqui não dá pra ver. Ah, dá pra ver um pedacinho, sim. Tô vendo, é. É lá. Ali, é. Tem um tanquinho, é. Não, tem a lagoa. Eu pego lá da lagoa de água lá. Aham. Lá não tá aquele ranchinho lá, que tem a lagoa. Sei. Aí a senhora pescou? É, peguei. Mas a senhora pescou com... Com anzol. Com anzol. É. Bota o que de isca lá? É minhoca? É, não. Quer sentar aí? Pode sentar. Eu pus a... não pus minhoca, eu pus... ração. Ração? Aí tem água aí, ó, tá boiando. Aí eu pus a isca,
no anzol e joguei lá. Uhum. E finquei a vara. Aí ponhei no outro, finquei duas varas com a isca. O meu cará rouba muito. Aí eu tava pescando com a outra. Aí daqui um pouquinho eu vi a vara puxando a pontinha assim, balançando. Olhei a corda, tava lá longe. Falei, ah, senhor, você foi outro. Aí eu fui lá, catei, tirei a corda. Quando eu puxei, ela quis sair da corda. Deu um soco nela, joguei ela lá na grama. Já jogou, ela saiu do anzol. Se eu não puxo, ela ia escapar. Ela já tava quase escapando. Já da mãe, para ela. Tava querendo roubar só a isca, só do anzol. Aí eu consegui pegar ela. Falei, ah, você vai escapar assim, Marvado. De duas vezes que eu perco, né? Senhora... Tem bastante de lá pra grande lá. Mas a senhora joga ração pra ela? Jogo. Ah, joga. É, todo dia eu jogo ração pra ela, principalmente. Mas a senhora que vai sozinha lá levar ração? A senhora anda até lá? Vou. A senhora anda bem, então? meio com dor nas costas, mas que tá, a coluna minha tá muito ruim, tá doendo demais. Uhum. Eu fui daqui a pé lá na casa do Pi lá. Mas dá pra mim ir até lá. Eu vou, sim. Vou lá tratar desse. Trato desse, jogo, pesco um pouco e depois vem embora. Aí eu trouxe ela pra me lidar. Aí eu piquei e deixei, aí eu fui ter me comer. E à noite a senhora janta? Tem, se eu não tiver preguiça de fazer janta... Preguiça? É, porque eu luto muito aqui, chega de noite eu preguiça fazer as tá coisas. Cansada, né? Aí eu só bebo leite e vou embora dormir. Uhum. Não faço janta não. Que hora que a senhora dorme? Quando a filha tá aí... Aí ela faz? É, aí ela faz. Ô dona Lourdes, mas e a senhora dorme que hora? Ah, eu tenho que deitar depois das 10. Depois das 10? É. E acorda às 3, 4 horas? Ah, acordo. Nossa, a senhora dorme um pouquinho, né? Ah, não tem dia que eu durmo bem, mas 4 horas eu acordo, 3 horas, 4 horas eu acordo. E não faz? Tem dia que eu acordo 1 hora, 2 horas, não consigo dormir mais de nenhum. Mas não, aí fica com sono durante o dia? Aí fica meio... É, fica o corpo ruim. É. Aí quer dormir, e eu não durmo de dia pra não atrapalhar. Pra não perder a noite. É, na outra noite aí a gente dorme direito, aí tá com bastante sono, aí dorme. E televisão, mas... a senhora assiste? Ah, só de noite. De dia eu não ligo, não. O que, que a senhora assiste televisão? Ah, só passa aquelas novelas tontas lá, aquelas novelas porcaria lá. Tá uma novelada ruim, que nossa senhora. Às vezes eu vou só na Aparecida, assisto a missa na Aparecida só aí. E pronto, mas quando ela não tá aí, quando ela tá aí, ela quer assistir aqueles programas da Globo. A senhora não gosta? Não, eu quando eu tô sozinho não põe não. Uhum. Ah, a novela é muito ruim. Fica muita besteira só na novela. Passava uma novela boa de primeira, agora não passa mais nada. Né? Uma brigaiada danada. Ô, dona Lourdes, a gente não conversou dos seus filhos. Quantos filhos a senhora teve? Eu, 5. 5? Foi tudo quatro, de parteira? 4 homens quatro mulheres e um homem. 4 mulheres e um homem. Só tem um homem só. E foi de parteira tudo, não? Não. Não? Tudo em casa, tudo com a minha mãe. A sua mãe? É. Mas sua mãe ajudou, então? Ajudou, só a minha mãe. E como é que era, assim, que ela ajudava? Do jeito que era? A gente queria nascer, ela ajudava, né? Uhum. Fazia os banhos dela, ela tinha os dela sozinha? Não... Ela tinha sozinha? É, ela teve 12, eu tinha 5. Ela não teve nem ajuda de parteira, não teve? Não, no começo era a mãe dela só também, mas depois que ela mudou longe da mãe, uhum. Ela fazia sozinha. Fazia sozinha. É, às vezes ela estava esperando pra ver, o pai estava trabalhando, e ela não mandava... Alguém avisar. É, não dava pra mandar alguém avisar. Quando ele chegava, ela já tava com o neném no canto da cama já. Por que que não mandou me chamar? Ele ficava bravo. Vou me chamar quem? Por que que eu vou te mandar chamar? Elas, é? Olha lá os fiotinhos aí. Ah, eles estão... É. A senhora bota o quirera ali pra eles? Foi. Mas criou aí, olha lá as casinhas deles ali. É, criou aí nessa caixinha. Criou aqui mesmo? É. Aí, vai estar vindo também. Bonitinho. Esse aí é sem vergonha, né? Esse aí vem mesmo. Ah. Ô, dona Lourdes, do negócio de ter os filhos em casa, né? A senhora fez resguardo, dieta, tudo ou não? Fiz. Esse eu guardei certinho. Quantos dias foi? Ah, a gente guardava 40 dias, né? 40 dias. É, a gente não fazia arte, não comia as coisas de...
que fazia mal, nem nada. A mãe fazia guarda dela, comia qualquer coisa, mas eu não comia, não. No meu resguardo, eu não comia. Nem café, que aquele tempo na roça a gente torrava café, né? Uhum. O pó da gente era feito torrado. A gente coía café, a gente torrava, coisa. Então nem café, ele não deixava eu torrar o café. Ele mesmo torrava o café, socava, e a gente tinha o pó para fazer. Mas o que que não podia comer? Ah, muita coisa a gente não podia comer, mesmo carne de porco, essas coisas no resguardo a gente não comia. Não comia? Não, porque é indigesto, né? Fazia mal. Só depois de 15, 20 dias que a gente comia. Mas logo que deu a luz, não? Não, novo eu comia frango. Frango? Eu criava bastante frango, então eu matava frango todo dia. Uhum. Todo dia a gente comia um frango. Matava, fazia metade e outra metade para janta. Porque tinha as crianças também comiam, né? Uhum. Já tinha eles tudo. E o umbigo, quem que cortava? Era a mãe sua? É, sua mãe cortava? É. E passava o que no nenê, assim? A gente fazia um pozinho, tinha um remédio, uma erva que a gente tinha no quintal. Ah. Ela dava aquela, um matinho verde. Então a gente torrava aquele matinho, fazia aquele pozinho. Um pozinho assim, e a gente punha aquele pozinho pra... Não era arruda, não? Não. Não, era um pozinho que dá uma bolinha roxa. É um matinho. Ah, é, mate, é. Bolinha roxa? É, dá uma bolinha roxa pequenininha assim, é um matinho que dá uma bolinha roxa. Erva moura? Será que é isso? É, erva moura. Erva moura? É. Ah, era desse erva aí. Moura que a gente moía ela uh-huh. e fazia o pozinho. E aquele pozinho a gente punha em volta do cortava um paninho assim, queimava. Passava no azeite. No azeite mamona? É. A gente fazia azeite, a minha mãe fazia. Fazia azeite. A gente passava aquele azeitinho e punha, dava 3 dias o bico caía. Uhum. Tudo bem saladinho. E fazia o que com o bico depois? Tinha... Ah, mãe enterrava, né? A mãe enterrava? É, enterrava na casa que a gente morava, enterrava dentro da casa. Mas a senhora era casa sabe... de chão? É. Era casa de chão, então enterrava no chão, né? É assim que era. Mas por que enterrava, a senhora sabe? Não sei por quê. É o antigo, né? O tempo dos antigos era assim, era tudo enterrado. Ela mesmo lembra que ela quando ela tinha as coisas da criança, era tudo enterrado, né? Tudo enterrado. Ela fazia no buraco no chão enterrado. A criação come, né? É. Mas a gente não, da gente enterra. Enterrava. O dono... bichinho. Ah, o passarinho. Opa. É só olhar pra lá. Só olhar e já se mexe. Ele espanta, ele assusta tudo. Ô, dona Lourdes, tinha uma coisa de não poder entrar gente no quarto, né? Esse é antes dos 7 dias. 7 dias. É. Não podia entrar ninguém no quarto? Não, pra não pegar o mal de 7 dias, que é o antigo, né? Mas aí depois de 7 dias, podia. Ô, dona Lourdes, quando a senhora dava luz, tomava uma bebida... Pra... Era só pinga com café. Pinga com café? É. Não tinha uma bebida que fazia com arruda? Não. Não fazia? Nunca, eu não bebi isso aí. Não... A senhora sabia disso? É, a minha mãe falava assim, você não quer tomar arruda? Esse é no último do dia da dieta que a gente tomava arruda com café. Não quero mato fedido, não. Mato fedido. Então a senhora tomava pinga com café? Pinga com café. É? É. Queimava, né? Assim, com canela, punha no prato, queimava ela e bebia. Uhum. Chá, né? Punha chá junto ali. Mas não bebia arruda, não. Ah, passava, falava que a minha mãe me bebeu também. Ela falava que não, que a arruda era muito forte, saindo. Se você suava, saía o cheiro da arruda. Cheiro da arruda. Com suor. Não, tanto que era não. Mato ferido. E hoje nunca a senhora. Bebia arruda, nunca bebeu? Não. E hoje a senhora usa alguma erva, assim, de chá pra quando você usa assim, bordo aí, ó. Deu um pé de bordo argentino aí que a gente... Eu vi. Pra tirar dor de estômago. Pra dor de estômago. É. Hortelã, a senhora usa também? Usa. Pra quê? Desde quando usa pra tomar. A hortelã a gente dá muito pra criança, pra dor de barriga, né? Dor de barriga. E pra bicha. Pra bicha. É isso que eu ia perguntar. Quando tinha bicha, como então, que... Tinha um remédio? Bicha. Mas tinha um lumbriqueiro que a mãe dava pra gente com açúcar, né? Eita, nossa, não posso lembrar até hoje. Como que era? Uma vez, óleo de riz. Ah, óleo de riz? É, eu acho que agora nem tem mais, nem sei se tem mas mais. Ela dava pura, assim, a colherada? É, mexia com açúcar, assim, fazia a gente comer na mão. Ai, óleo de riz com açúcar. Ai, que horror. Eu prefiro puro, acho, viu? Ah, meu Deus do céu, quando ela queria... Agora não, agora tem os comprimidos
a pessoa toma, né, pra apanhar a bicha. Tu não é mais, não. Mas é isso que eu dei tomar. Mas quando tomava óleo de rícino, o que acontecia? Nossa senhora, aí fazia o chá de camomila, aí a gente tomava o chá em cima pra tocar, pra ficar tudo em jejum. Era cedinho que ela dava. Dava cedinho. Nossa, depois você fazia lombriga, põe aqueles montes de lombriga. Mas por baixo, né? É. A gente dobrava aquelas monteiras de lombriga, nossa senhora. Mas você tinha banheiro em casa ou era fora? Não, banheiro era no reguinho d'água, que a gente tinha assim. No rego d'água? É, o pai fazia aquele banheiro lá e a casinha. Ah, ele fazia casinha. É, fazia a casinha. Aí caía dentro d'água. É, caía dentro d'água, porque a gente não é banheiro de buraco, né? Mas aí enxugava com o quê? Com folha? É. Limpava com folha? É, com folha, com papel, com... Ah, tinha papel também, de vez em quando. Papel de pão, né? Papel de pão. Quando tinha? Quando tinha pão. Quando comprava, que aí na cidade comprava pão, tinha papel de pão. Naquele tempo a gente não tinha papel. É, então, por isso que a gente brincava, limpava com sabugo de milho. Sabugo de milho, é. É, isso aí é conhecido, é. O Bruno dá risada. Ah, mas é engraçado mesmo, né? Quando fala, o povo fala, Portiga! Uma vez uma mulher não sabia um mato, pegava o ortigo, passava o olho na bunda, depois saía queimando. Não sabia que o mato era ortigo, nossa senhora parecida. Eita! E roupa? A mãe fazia roupa ou vocês compravam? A mãe fazia. A mãe fazia de tecido ou de saco? Não, de saco ela fazia camisa pro pai dela, pro marido dela. Uhum. Agora é aquele saco branco de algodãozinho, né? Uhum. Que era de farinha de trigo, saco fino. Ela lavava, arvejava o saco e ia fazer pro pai. O pai gostava da camisa. Camisa e saco de trigo. Ela lavava com o quê? Sabão de cinza ou não? É, sabão de cinza e punha nele bosta de vaca. Pra arvejar. Ah, pra arvejar botava bosta de vaca? É. Junto com o sabão de cinza? Punha de boi assim, passava bastante. Punha bastante bosta de vaca no pano, assim, no saco. Que interessante. Punha isso na bacia. Deixava de molho ali uns par de dias, depois estendia e estendendo e aquarando até ficava branquinho. É. E ela deixava arvinho. Branco. É, na bota de vaca. Ela passava a bota de vaca pra poder limpar. E rádio vocês tinham em casa, dona Lourdes? Não. Não tinha rádio. Vocês não cantavam? Não tinha rádio, não. Tinha. Meu avô que tinha uma vitrola, né? Mas. Vitrola daquela que tinha como se fosse... Depois que ela comprou um rádio, que o pai comprou um radinho, tinha um radinho para estar escutando música. De pilha? É. Mas vocês não cantavam quando vocês brincavam, não cantavam? Cantava, mas... Cantava? Eu cantava um adulto, né? Cantando, brincando, lá vai batendo. Quando rezava, né? Que a pessoa rezava na igreja, que a gente... Cantava também? Cantava, né? Tem cantava música de rezo, porque lá tinha uma santinha que... que andava de casa em casa, que era Nossa Senhora, então de uma casa né, levava na outra, chegava lá, né, rezava, chegava lá, cantava, voltava e ia embora. Depois dali mudava para outra casa, cada dia estava numa casa. Então a gente ia acompanhando, porque para ir na igreja era difícil, era longe, né? É só no domingo que a gente saía. Mas e que, a senhora não lembra nenhuma cantiga, nenhuma reza desse tempo? Ah. Não ficou na sua cabeça? A senhora não consegue cantar hoje como que era. Não, não sai. Ah, não sai. Pra cantar de repente ali não sai. De repente não, né? É. E assombração, dona Lúcia, tinha? O pessoal falava o negócio de assombração. Não é assombração, tinha. A senhora nunca viu? Pessoa que espantava os outros, né? Ficava assustando os outros à toa, né? Era a gente fazendo eles arte. Espantavam. Não, eles falavam, contavam que lobisomem tinha, né? É. Mas que é gente que virava lobisomem. A senhora mesmo nunca viu? Não, eu nunca vi. Espantado. Então eu tinha a irmã, que era a mãe de São Francisco. Então quando ela saía, que eu saía para buscar o cavalo do meu pai, para ir para a cidade, para ir ver que coisa, e a gente de noite ia levar de noite para pôr no pasto, né? Uhum. Aí fazia que tinha aquele corujão que fazia barulho, ela, oh! Ela gritava, oh! Ela grudava em mim, tanto ela tinha medo, como ainda fazia a gente ter medo. Foi que tem medo, o não vai pegar nada. Nessa aí, voltava correndo. Era longe que a gente ia levar o cavalo. Nossa Senhora. Nós estamos na quaresma, né, agora? É.
A senhora respeita alguma coisa? Deixa de comer carne? Ah, deixa. Na sexta-feira, que... Santa Cena. Só na sexta-feira? É, agora é, porque... Antigamente como era? É, antigamente, toda sexta-feira a gente não comia. Mas toda sexta-feira da quaresma? Da quaresma. Aham. Uhum. A gente, na quaresma inteirinha, a gente não comia, não. Antigamente, na véspera de Natal também não comia. Também não comia? Não. Dia 24, não? É, não. Fazia as preparações tudo para depois da meia-noite. Tá certo. Se quisesse coisa depois da meia-noite, depois comia. Como tem a missa da meia-noite, que é a missa do galo, né? É. Aí depois da missa que... Aí podia comer. É, aí podia comer. Fazia os assados para comer, não comia antes, não. Mas agora acabou esse preceito aí, acabou. Acabou, né? É, ficou só na Semana Santa. Na quaresma. A quaresma não comia. Mas a gente, de vez em quando, a gente tem receio, né? Mas agora é só quarta-feira de cinza e sexta-feira santa, só que a gente... Que deixa de comer carne. Que a gente não come a carne. E o santo? Guardava o santo na quaresma? Na tampa, né? Tampa? É. Com pano? Cobre com pano. Tem cor esse pano ou não? Pode ser qualquer não, cor? Não, põe roxo, põe preto, né? Aham. Uhum. Não precisa de cor, qualquer pano tampa. E a só cor... que é tampado, né? E o trabalho na sexta-feira santa também parava, né? Parava. Que não podia fazer nada na sexta, né? Mas a gente muita coisa fazia, né? Porque não dava pra fazer. Tinha que dar de comer os bichos, né? A gente fazia tudo nas vésperas e deixava tudo pronto, né? Tá. Sexta-feira a gente não comia nada, né? Então era só peixe que fazia. E aquela coisa que sim, o leite nessa época parece que não podia vender, né? Não, eles não vendiam, eles davam pro povo, né? Aí o povo buscava leite. Naquele tempo a gente buscava bastante leite para fazer. E fazia doce? Fazia doce, fazia as coisas. Aham. Uhum. Ô, dona Lourdes, a senhora viu muitas coisas mudar, né? A senhora tá com 89 anos. Antigamente era melhor? Ah, não sei, mas acho que sim. Acho que antigamente era... É mais custoso a vida, mas parece que é melhor as coisas, né? Agora tem muita morte, né? Mata muito o outro. Mas que aquele tempo também matava, não sei. Não lembro que a gente morria tanto assim, né? Pra roubar o outro, mata. Não precisa matar, rouba, vai embora e larga. Larga a pessoa viva. É. Pelo menos ele vivo, ele vai ganhar outro, vai fazer coisa. Agora que adiantou, você mata ele, você roubou ele, a vez mata de raiva porque não tem. Ué, vai procurar outro pra roubar, ué. Não tem. Agora pra que vai matar, pra que? A morte foi só Deus que deu pra ele matar, não pra matar o que ele deixou. E a senhora com 89 anos, o que a senhora pede pra Deus ainda hoje? Ah, saúde pra gente cuidar até o fim, né? Porque a gente não sabe o que ainda vai passar daqui pra frente, né? E celular a senhora tem? Telefone celular? A senhora não gosta? Celular? Não, acho bom você ficar ruindo aquele negócio pra lá pra cá. Fica a vida, pô. É, toco pra lá, como os outros, a minha neta, coisa, ela vira pra lá pra cá, entende? Como é que você mexe nisso aí? Ai, eu não sei mexer nisso, não. Eu não tenho, não. Computador, então? Hã? Muito caro? Eu acho caro. Ué, é caro ou é ruim? Tem... Caro e ruim. Caro e ruim. Caro e ruim, ah, não. Ela tá aí, ela quer comprar um, mas não pode comprar um. Porque é caro? É caro. Dinheirinho que dá, vou comprar um celular, mas com isso aí você não compra, não, filho. Perguntei quanto que é o celular, acho que é mil e pouco. Falou que é louco. Ah, mas tem mais barato, viu? Ela quer comprar um bom, então, porque tem mais barato. Ah, tá. Não é, Bruno? É. Tem mais barato. E... Eu acho que hora chegou que alguém? Que hora será que é isso? Você... A hora, peraí que eu vejo pra senhora. O que eu tenho no meu bolso? O meu tá no meu. É 10h15. Ah, então. A senhora tem que fazer alguma coisa? Já não veio, não. Ô, dona Lourdes, mas nossa... Bondão não veio. Ah, não veio de Bondão? É, a vinha de Bondão. Ela não apareceu até agora porque ela não vai vir. Ela foi no enterro, não, você falou, né? Não, a outra da cidade. Ah, é da cidade. Aqui é daqui, que mora aqui na casa. Ô, dona Lourdes, foi boa a entrevista, eu agradeço a senhora. E aí eu lembrei de fazer uma pergunta. Você quer fazer alguma pergunta? Não? O Bruno fica só quietinho, escutando, aprendendo, né? Quer comer doce, né, Daniel? Quer ver? Ah, ele vem comer doce aqui? Quer doce? Ah, ele quer comer doce. Ele quer comer doce, é. Ele gosta de leite doce, né? Esse aí eu conheço. Eu gosto de leite doce. Ô, dona Lúcia, eu queria perguntar uma coisa pra senhora. Por que a senhora acha que eu vim aqui entrevistar a senhora? Ah,
não sei, porque eu sabia me levar minhas coisas pra lá. Ih, se vai aparecer gente aqui, meu Deus do céu, daqui a pouquinho tá fervendo gente no porteiro. Ó, se a senhora falar que pode vir, eles vêm comprar as coisas suas, viu? É, pra vir comprar, trazer dinheiro pra mim, eu vou comprar remédio, né? Tá bom. Ai, meu Deus do céu. Mas eu agradeço a senhora, foi muito legal a entrevista, viu? Mas olha, eu vou dizer pra senhora, por que que eu faço isso, as coisas? Porque eu acho que as pessoas antigas, igual a senhora, mais velho, tem muita coisa pra ensinar pra nós, né? É. E não é só, assim, a sua arte, o seu artesanato que a senhora faz, mas é as suas histórias, o jeito que vocês viviam, né? Que era... Eu lembro da como é que fala? A Revolução de 32. A senhora lembra? Então. O que que a senhora lembra? De 40 e... Quanto? 40 e... 40. Teve uma guerra mundial, né? É, 39, 45, isso. Eu lembro que o papai comprava, pegava açúcar, pegava tudo pra gente tomar café, tudo por quilo. É porque era racionado, né? Racionado. Eu lembro dessa... E naquele tempo a mulher não botava. Não botava? Não. Ah, você era a lembra. Mulher começou a botar depois de... Deixa eu ver. Foi em 50... Acho que é 50 e pouco que a gente... Que as mulheres começou a botar. Uhum. Depois do Getúlio Vargas. Depois de Getúlio Vargas. É. E a senhora gostou? Ele matou 15 anos, né? Oi? Ele comandou 15 anos. Ah, é. Ficou um tempão, é. É, então. Mas, então, o salário mínimo foi Getúlio Vargas que pôs. Um salário bom pro povo, né? E você vê, e já perdeu mais da metade do salário mínimo do Getúlio Vargas. Não tá mais. Diz que, pô, no valor do se levasse a sério o valor do Getúlio Vargas, todas as coisas que subissem, nós já para estar recebendo 2.500. Uhum. Esse era o valor do salário mínimo. Você vê, só pensa na barriga deles. 40 e poucos, 30 e poucos, que não fazem nada lá sentado roubando o povo. Só isso que eles pegam. Isso que eu queria dizer um dia. Olha o Jacu, olha que beleza. Jacuzão. Primeiro nós caçava isso no mato para comer. Meu marido matou muito isso aí. Matava do que? De espingarda? Jacu. Um dia pegou dois homens e pôs na galinha pra chocar. E saiu? Eu criei em casa. Mas criou? Ele ficava na varanda assim, você não podia fazer comida, ele pulava lá na panela pra comer. Ai, sem vergonha? Já fica sem vergonha. É. Você tá fritando bolinho? Ah. E fazia biu. E queria vir ali catar o bolinho lá e sair com o bolinho no bico comendo. É. Ele vinha voando e... É, ele ficava na linha da casa. Sei. Por dentro da casa. Na linha, de tesoura, madeira, né? É. Não tinha... Não tinha forro. É, não tinha forro a casa. É. Casa sapé, né? É. Ele vinha e ficava lá, dormindo lá. Daqui um pouquinho você ia fritar bolinho daí, ele ia lá no prato de bolinho e catava o bolinho e saia comendo. Eu falei, por que eu fui pegar essa porcaria? Matei ele pra comer. Eu falei, eu vou matar nada que eu não trazer pra criar. A avó tem dó de matar ele. Ah, fica com dó. Ah, é desse jeito, tá sem vergonha. Ele subia, ele voava de um lado pro outro. Já era dois, mas um chupou um bagaço de cana e morreu, porque ele não fez cocô com o bagaço enrolou. Entupiu ele, né? Entupiu ele, aí ele morreu, porque... Aí ficou que eu sou só um. Mas depois ele foi-se embora. Os outros não matam. Aí foi embora, dia já pude. Ô, dona Lúcia, eu tô vendo ali, aquilo lá é um pé de ouro por nobis? Aonde? Do lado, aqui ó. O que é aquilo? É guaco. Ah, é guaco. É guaco. A senhora usa pra quê o guaco? Pra tosse. Pra tosse, né? É. Pra então gripe. Esquecemos de falar, pra né? Pra gripe. Pra gripe. É guaco. É bom pra tirar catarro, né? É. Vai cheirar. Aí a gente vai juntando e vai descobrindo os remédios. Mas então tá bom, dona Lúcia. Obrigado, viu? Deixar a senhora em paz aí agora. Se ela quiser trabalhar, fazer o que for. É, vai trabalhar um pouquinho. Já ficou bom a entrevista. É, já tem bastante. Tem coisinha pra vender aí pra mim, não? Hein? Tem coisa pra vender? O que? Porque esse aqui é doce? Não, eu quero dessas artes suas de artesanato. Ah, o que o senhor quiser? Peneira. Peneira? Mas peneira tá sem trabalho. O que eu tenho um boi? Minha chave. Não, tem aqui na cesta, aqui tem cestinha aqui por mim. Cesta, né? É. Vamos ver se tem alguma lá. Essa aqui é cesta grande, nessas duas cestas grandes aqui tem aqui, ó. Ah, tá. E tem os outros aqui, ó. Então eu quero, se a senhora tiver alguma coisa, porque vai ter a feira, né? Eu não quero atrapalhar a senhora. Não, aí se eu ver se eu quiser. Ah, esse aqui que é o tacho que a senhora usa fazer doce? É, esse aí é o tacho. Ah.
Esse tacho é antigo ou é novo? Esse é novo. É novo. O antigo meu tá lá no... Já furou? Tá lá, não, tá lá no... Já. Já furou, tá lá no bitico. Aí, ó. Tem tudo quanto é tipo aí, ó. Tem cestinha pequena, tem cestinha... Aí esse aqui que eu, que eu fiz pra moça... Ah, então venda pra mim esse. Aí, aí. Venda pra mim. Eu quero esse. Ó, é lindo. Esse aqui é fruteira. Eu quero esse. Aí. E esse aqui pra pôr guardanapo, sabe? Uh-huh. Pra ir tirando assim, que é aquele pra pôr na mesa. Aí, ó. Então eu vou levar esses dois, tá bom? Ah, ela sumiu. Aí. Pronto, então já achou o comprador? Pronto. É o conjunto? É o conjunto. É. Eu levo os dois, eu levo os dois. Aí. Tá bom? 55. Beleza. Então tá joia. Ó, então vou levar os dois. 55? É. Beleza, então. Deixa eu botar aqui. É. Senhora, será que vai ter troco pra mim? Eu acho que eu só tenho 100. Tá gostando de filmar, Bruno? Você podia filmar com o celular, fazer um filminho da roça, né? É. Eu queria filmar um dia você fazendo breganha, rapaz. Tô duro. Tem que comer o dia inteiro. É. Comer docinho. É porque faz rapadura no Zepitico. Ah, ela que faz rapadura? Taiado, né, dona Lourdes? Rapadura, taiado. A senhora que faz rapadura no Zepitico? Ah, mas eu queria ver esse dia, gente. Ih, mas é um dia que eu não sei o que é que vai lá fazer, tem que passar. Ah, eu deixei até o tacho lá. Gente, aí, goiabada? Aí a goiabada. Mas goiabada a senhora vende? Vendo. Eu quero. Vende uma pra mim. A minha mãe adora isso. Eu não tava fazendo mais pra vender, porque cansa muito, né? Cansa, eu né? Só deixei só pra cá, aqui, ó. Aí, ó. É, quanto que é essa aí? 15. 15? Isso. Posso levar duas? É, pode. Posso? Então dá duas pra mim aí. Aí. Nossa, eu adoro rapadura. É, rapadura não, goiabada boa. Eu vou boa, cortar assim. Mais depois, eu corto outro. Beleza. Então é 30 que eu tenho que dar pra senhora, né? 30 isso. eu tenho. Faço crochê, faço tudo que dá. Você faz crochê? Faço. Crochê pra vender também, não? Tô com a coxa aqui que eu vou mostrar pro senhor. Ah, vamos lá ver. Pode entrar aí? Pode. Só que acenda a luz pra ver, senão não dá. Pera aí. Isso. Aqui, ó. Tô fazendo ela aqui, ó. Ó. Ah, é de barbante. É, aí, ó. Aham. Deixa eu abrir ela aqui. Nossa, que linda. Ó. A senhora trabalha muito, hein? Olha. Com 89 anos, a senhora ainda... A coxa gente de... Gente do céu, olha o trabalho. Vou levar na feira pra me render, vou acabar ela. No sábado? É, dá não, dá no... Não, no dia 27. É, aí ó. Quanto que a senhora vende uma coxa dessa? Não sei quanto eu vou pôr o preço. Ah, uns mil real, bota lá uns preços. Bota mil real. Será? É, que isso, isso aqui vale muito, olha lá. Olha. Ai, as florzinhas. Que é isso? Quanto tempo a senhora gasta pra fazer isso? Mas eu tô errando, eu tô pondo... Aqui, ah, o fogo... Você botou do lado avesso? É, deixa eu pegar, pega aqui. Aqui, aí. Ah, esse é o lado certo. Aqui, ah, que, ó, ficou mais bonito mesmo. Aí, deixa lá, aí. Ficou mais certinho, né? É. Meu Deus, põe do lado avesso. Aqui que é o direito dela, hein? Nossa, muito linda, viu? Aí. Essas flores é do quê? De lã? Laranjinha. É de lã? É de linha. É de linha. É, de linha, flores. Muito legal. Ah. Bom, então quem quiser pode encomendar pra senhora, né? Vai lá na feirinha e compra. Aí, ó. Muito legal. Essa almofada não é sua, não, né? Essa? É. Essa é. Também? É, mas eu não é que fiz, não. Eu faço isso. Não, é isso que eu que perguntei. Se aqui, que ó, olha aqui, ó. A rosa, hein? E faz aqui nele, já sai aí. Sai no crochê. Muito legal. Eu perguntei quanto tempo a senhora demora fazer uma colcha dessa. Ah, isso aqui demora bastante, faz tempo. Uns seis meses. Só no babado aqui, faz dia que eu tô no babado dela. Dá quanto? Seis meses fazendo ou não? Ah, vai. Mas a senhora pega aqui uma... Não, uma, eu faço só de noite. Só de noite, né? Na hora que eu tô sentado, eu sento aqui, assisto televisão, até a hora de dormir. Entendi, é. Aí eu faço só de noite, assim. Legal. Então assim que fica. Não quer aprender a fazer isso aí, Bruno? Ah, não. Muito trabalho. Muito parado, né? É. Esqueci de perguntar pra ela onde que ela pega o bambu, quem que pega pra ela, né? Eu vou lá perguntar agora. Aí, dona Lu, já escutou, né? Onde que a senhora pega o bambu? Ah, só no mato, né? Mas... Tem aqui em casa aqui, mas ali só no... Tá no mato, o senhor lá vê o tipo do bambu? Mas...